Boa tarde, senhores. Estamos aqui com mais um programa Live Maromba. Lembrando que este programa é patrocinado pela Globo Suplementos, é patrocinado pela Copenutri e atualmente também é patrocinado pela Black School Pharma. O programa, eu tenho uns pela saco, uns falador aí que eu vou falar para você, não adianta, né? É incrível. Mas vamos lá. Gente, tem um assunto rolando aí no TikTok. Algumas coisas sendo expostas, está todo mundo comentando, processos rolando, intimação rolando. Eu recebi aqui uns material, eu vou colocar para vocês e depois a gente vai reagir a eles, ok? Pode ficar tranquilo, eu vou botar um áudiozinho aqui para vocês escutarem. Presta atenção, tá? No áudio, segura o áudio. Esses que estão atualmente na mídia, todos, a grande maioria, quase todos, né, começaram assim, né, vendendo corpinho, né, ficando com aqueles senhores, né, que a gente sabe muito bem, a grande maioria. E é isso, assim, dono de campeonato aí, atletas aí de ponta, né, os caras me vê. Os caras desviam o olhar, foge, sai correndo, tá ligado? Sai correndo, entendeu? Finge que eu não existo, né? Porque sabe que eu vi coisas, né? Vi, assisti, sei do passado, entendeu? E agora estão tudo posando de bom moço aí no YouTube aí, de família, de conquistador, que trabalharam pra conquistar, assim, trabalharam, né? Mas foi daquele esquema, né? O começo de carreira, a gente sabe como é que foi. Os que não têm o rabo preso, vem, me cumprimenta, você vê aquela diferença, né? Agora, esses aí que têm o rabo preso, você vê aquela... quer fugir, e assim, quando me vê, entra em choque, e assim, e são os mais arrogantes, né? Aquele que tem aquela simplicidade, a gente jamais vai expor, né? Mas os arrogantes, entendeu? Que posa de bom moço aí no YouTube, que são aqueles grandes filhos das putas, entendeu? Tudo mexer safado, tudo mexer passivo, hein? Passivo, 99% passivo. E o Massivo, né, foi o Nation, o Massivo, onde eu trabalhei, né, foi onde, e no Rio depois, né, eu conheci também o movimento aí com a Val, né, a Val e o Demente, que fazia a festa, né, Val Demente, famosíssima no Rio aí, anos 90, entendeu? E esse movimento aí, GLS aí, eu... entendeu? Eu cheguei a ser modelo uma época e conheci muito estilista, gay, todo esse meio aí podrão mesmo, fui gerente de casa noturna, então eu vi de tudo, vi muita coisa, entendeu? E todo mundo começou ali dançando de gogo boy, tanto no Rio quanto em São Paulo, né? E difícil, hein? Difícil um gogo boy que não fez coisinhas aí, né? Nada contra, né? Pelo contrário, só a favor, né? Cada um que busque o seu prazer aí, né? Mas pagar de arrogante, entendeu? E de bom moço aí, é foda, né? É, senhores, eu não posso dizer quem é essa pessoa, mas os envolvidos nessa situação do passado, que se encontram hoje aí famosos no meio maromba, sabe muito bem quem é. O que eu vou dizer para vocês é o seguinte, a minha opinião, começo de carreira, na época que esse pessoal iniciou no fisiculturismo, iniciou no bodybuilder, era difícil, era muito difícil. E muitos desses atletas que hoje estão aí no hype, que são famosos, eles passaram dificuldades. Muitos deles, como vocês escutaram aqui nos áudios, além de fazerem seus michês, além de trabalharem como gogo boys, né, frequentarem ambientes de diversão adulta para ambos os sexos, trabalhavam em dois empregos. Tinham que se manter. Esses caras, eu vou dizer assim, desbravaram o fisiculturismo para ele ser o que é hoje. Se eles não tivessem feito isso, talvez o Brasil não teria os nomes, referências que o fisiculturismo tem hoje. Eu não estou aqui para julgar, eu simplesmente coloquei o áudio para vocês escutarem e vocês entenderem que isso foi numa época da vida deles que muitos até passavam necessidade.
Não se tinha patrocínio, não se tinha apoio, você tinha que se virar do jeito que desse. Então o cara trabalhava num subemprego durante o dia, à noite ia vender o corpinho, porque era o que dava para fazer. Então, o meio bodybuilder já sabia sobre essa história e entende muito bem. Já essa galerinha, geração Z, TikToker aí, muitos estão crucificando o que eles fizeram no passado. Atire a primeira pedra quem não tiver pecados. Quem não fez merda no passado, quem nunca errou, pelo menos os caras fizeram algo que colheram bons frutos, que serviram para ser a base de terem excelentes fisiculturistas hoje, excelentes treinadores hoje, como o próprio Pinduca falou. O próprio Pinduca já falou, ele tem conhecimento da galera, né, que saía com o tio da lancha, com a vozinha do Porsche, entendeu? Para manter GH, para manter hormônio. E existe isso até hoje, óbvio. Naquela época, vamos colocar aí 10, 15 anos atrás, mano, era muito difícil. Então, assim, cada um faz o que quer com o seu corpo. O que ele faz entre quatro paredes é problema dele. Agora, realmente, o problema é o arrogante. O problema é o caga-regra. O problema é o cara, hoje, não só homens que atuam no meio hoje e gostam de pagar de moralistas, mas como também tem muita mulher que eu conheci no meio, nesse meio, inclusive algumas patrocinadas, inclusive foram patrocinadas pela Growth, com perdão da palavra, assim, a prostituta ainda ela sai porque ela tem a sua necessidade e ela recebe financeiramente. E tem algumas aí que saía de graça. Passou na mão de gerente, passou na mão de representante, passou na mão de diretor, ia para os eventos de Arnold, que tinha constantemente em São Paulo e Rio de Janeiro, era conhecida como porquinha, porque abaixava a calcinha, o pessoal falava que fedia, mandava embora, dava para gerente, dava para representante dentro do estacionamento do próprio Arnold, do próprio evento do Arnold no Brasil, nas feiras. Vocês não sabiam disso? E essa pessoa, que eu não vou citar o nome, né, que passou por algumas empresas, teve um canal, era uma youtuber, até então em alta, agora parece que ela deu uma sumida, casou com um otário. Verdade é essa, casou com o otário, foi lá, meteu silicone, pá, punga, ai, porque eu sou mãe de família, ai, porque eu sou casada, ai, porque ninguém pode provar nada. Ah, me poupe, né, minha filha? Então, assim, nada contra o passado das pessoas. Todo mundo já teve o seu passado. Agora, querer pagar de moralista, querer pagar de bom moço, de boa moça, de mãe de família, não dá. Mas cada um com a sua vida, cada um faz o que quer com o seu corpo, cada um sente o prazer que acha que deve sentir e ninguém tem nada a ver com isso. Essa é a minha mera opinião. Ponto final.